O Senhor põe à prova ao justo. Salmo 11, verso 5. Todos os acontecimentos estão sob o controle da providência. Consequentemente, todas as provas de nossa vida exterior têm sua origem na grande causa primeira. Do portão de ouro da ordenança de Deus, os exércitos de provas marcham avante em formação, vestidos em suas armaduras de ferro e armados com armas de guerra. Todas as providências são portas para a prova. Até mesmo nossas misericórdias, como rosas, têm seus espinhos. Homens podem se afogar em mares de prosperidade, assim como em rios de angústia. Nossas montanhas não são altas o suficiente e nossos vales não são tão profundos para tentações. As provas espreitam todos os caminhos. Somos acossados e cercados de perigos por todos os lados. Ainda assim, nenhuma chuva cai da nuvem ameaçadora sem permissão. Todas as gotas têm sua ordem antes que atinjam a terra. As provações que vêm de Deus são enviadas para provar e fortalecer nossas virtudes e, de imediato, ilustrar o poder da graça divina, para testar a autenticidade dessas virtudes e para acrescentar vigor à nossa vida. Nosso Senhor, em sua sabedoria infinita e seu amor superabundante, valoriza a fé do povo de Deus a tal ponto que não o separará dessas provações pelas quais a fé é fortalecida. Você jamais teria a preciosa fé que agora o sustenta se ela não fosse provada pelo fogo. Você é uma árvore que nunca teria criado raízes tão profundas se o vento não o tivesse sacudido de um lado para outro e feito você agarrar-se firmemente às preciosas verdades da graça da aliança. O bem-estar mundano é inimigo da fé. Afrouxa as articulações da bravura santa e estira os tendões da coragem sagrada. O balão nunca sobe antes que as suas cordas sejam cortadas. A angústia executa este trabalho lancinante para a alma que crê. Enquanto o trigo dorme confortavelmente na casca, é inútil para a humanidade. Ele deve ser debulhado para que seu valor seja conhecido. Portanto, é bom que Jeová prove o justo, pois isso o faz crescer em riquezas em Deus.